Pessoal, a Ada a Cardano segue aprisionada aqui no patamar da mediana do canal de Keltner. Na verdade, ela está presa entre a base da nuvem no diário e a mediana do canal de Keltner, formando uma subfigura triangular aqui, porque a base da nuvem está escalando de baixo para cima e ela está formando fundos ascendentes e topos descendentes. É bem provável que essa subfigura triangular só exploda para testar a média móvel de 200 períodos, que é essa linha laranja aqui, ó, que nesse momento tá no patamar de 0,363, tá recuando também. Ela só exploda para testar 0,363, que é onde está a MM200, quando a dominância reagir, porque a BTC basicamente está subindo sozinha. A BTC catapultou de 19 para 28 mil dólares é sozinha muitas altcoins não acompanharam, como é o caso da ADA, e enquanto a dominância não arrefecer, ela não vai ela não vai conseguir as as principais altcoins não vão conseguir se livrar das suas respectivas figuras de acumulação. Já já eu vou fazer uma análise da dominância para a gente ter um prognóstico de quando as principais altcoins de altíssima octanagem, às quais eu me refiro, diutonamente vão explodir. Na projeção a nebulosidade avermelhada acabou se fixando aqui. Não tá ganhando muita espessura, mas também não está perdendo. Então denota ainda que os que os compradores estão com dificuldade de retomar o controle da ada. Daqui a pouco eu volto com XRP. Algorand, Atom, Polkadot, Kuzama e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.